E aí galera, beleza? Bruno aqui e hoje trazendo para vocês um vídeo de MW3 no canal. Mas antes de começar o vídeo, eu preciso falar para vocês de algumas coisas que aconteceram nessa semana. A primeira coisa é que eu tava em semana de prova e não podia gravar, e porque eu preciso estudar pra caramba, mas resolvi gravar agora no meio da semana de prova. E a outra notícia, uma informaçãozinha básica para vocês, é que a partir de agora o canal vai se chamar The Awesome Channel, que particularmente pra mim eu acho mais legal do que só Bruno, assim, né? Porque não tem um nome fixo. Mas vamos começar pelo vídeo. No fundo tá rolando uma gameplay pra vocês de MW3 que eu acabei de falar no começo do vídeo, mostrando que uma gameplay que eu fiquei 22/4, é uma partida boa. Eu tava 2 semanas sem jogar, peguei pra jogar e consegui uns scores da hora. Esse aí foi um dos scores da hora que eu fiz. Mas não é da gameplay que eu queria falar, e sim do MW3 em si. Eu queria falar da vida útil dele. Como vocês já sabem, já tá tendo Black Ops 2 aí, já tem uns, acho que 20 dias, 16 dias, não sei. E eu queria falar da vida útil dele. Quando a gente pegou o jogo, que foi em torno de novembro, final de novembro por aí, que foi na mesma época do Black Ops 2, né? Acho que é mesmo dia, não sei. A gente começou, pegou o jogo, viu que o jogo tava bacana, muita gente pensava que seria um MW2 2.0, 2.0, assim, né? Tipo, se foda, vamos fazer uma coisa igual MW2. Muita gente achou isso, eu no começo também achei, porque eu não era muito de jogar multiplayer, então eu joguei a campanha primeiro. Eu joguei a campanha primeiro e vi que parecia muito com MW2. Aí depois eu fui jogar o multiplayer, né? Porque achei bacana, tava descobrindo, jogava Black Ops 2, jogava Black Ops 2, jogava Black Ops 1, né? O primeiro que teve. E eu vi que o jogo tava bacana, tava com 2 semanas de jogo, acho, jogando assim, né? Com o jogo na mão. E tava bacana, via que as armas estavam divertidas de jogar, algumas mais fortes. E como o Digan falou no vídeo dele, que tem uma lua de mel, né? No começo da lua de mel você só vê as coisas boas, mas depois que passa umas 3 semanas, um mês praticamente, vamos falar um mês assim, você descobre as coisas ruins que tem no jogo. Não coisas ruins, coisas que estragam o jogo. E a Infinity Ward não se preocupou com isso praticamente o ano todo. O ano de vida útil dele não se preocupou com isso, falando que ia moderar as armas, que ia rifar algumas armas, e não fez. Tipo, é FMG9 Akimbo. Não, ela não diminuiu o poder da arma. Falou que diminuiu, mas diminuiu quase nada. Muita gente ainda usava essa arma, usa, porque a gente joga ainda o MW3. E isso é uma coisa muito chata de se acontecer em jogos, a camperagem. Já falei pra vocês num vídeo meu de comportamentos de jogadores do MW3, que a camperagem é extrema, não é muito legal isso. Claro que o Infinity War deixa uns mapas também pra camperagem ser extrema, com certeza. É isso que eles querem também. Mas o jogo não é ruim igual vocês pensam. Não vale agora comprar o jogo. Compre o Black Ops 2, porque estão falando que o Black Ops 2 tá da hora, não tá um jogo super foda, mas tá da hora. Não vale a pena comprar o MW3 agora. Valeu, pai! Tá bom, pai! Tá bom! Não vale a pena comprar o MW3 agora, como eu tô falando pra vocês. Mas se você tem, e você tem um amigo com você que tem esse mesmo jogo, jogue, porque é divertido jogar MW3, você se diverte, mas você tá na cabeça que você só vai estar lá para se divertir, não para levar a sério. Se você for levar a sério, passar os prestígios, tentar pegar uma moab, você só vai se estressar. Se você não for um jogador muito bom, você só vai se estressar. Então, pega uns 3 amigos seus, coloca numa call no Skype e joga. Você vai se divertir. Você não vai se estressar muito, como se estivesse jogando sozinho. Sozinho você vai estressar. E falando da parte dos PCs, como todo Call of Duty tem hackers, tem muitos hackers e isso deixa muito chato o jogo, principalmente no MW3, que a apelação já era imensa e com os hackers fica pior ainda. Mas é isso que eu queria falar pra vocês, que a gente descobriu que em torno desse ano todo de MW3 tinha muitas coisas ruins e muitas coisas boas, mas num todo assim, foi legal jogar MW3. Tem gente que fala que o MW3 tá melhor que o Black Ops 2, por enquanto no que viram. Eu não acho isso, mesmo não tendo jogado Black Ops 2. Esperem gameplay de Black Ops 2 que vai ter no meu canal. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi um vídeo rápido falando sobre a vida útil do MW3. Dê aquele like, dê aquele favorito que ajuda muito na divulgação e deixa o Bruno aqui muito feliz. Aguardem unboxings novos de meu novo microfone, que graças a Deus eu comprei. Eu vou fazer unboxing, né, em torno de semana que vem ou na outra semana.
Principalmente que agora eu tô de férias. Não, agora não. Mas daqui um tempo eu vou estar de férias e vou poder gravar muito mais. É, 2 vídeos por semana no canal, isso que eu, é a minha meta. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Como falei, like favorito pra ajudar na divulgação. Um abraço e fui!